baile lá na roça foi até o sol raiar. A casa estava cheia, mal se podia ir lá. Estava tão gostoso aquele rebuliço, mas é que o sanfoneiro só tocava isso. Chovendo, o morro tá pegando fogo, foi balão. Entendeu? Então, pessoal, tá mudando. Tá mudando. Então, eu tô aqui para ser entrevistado. Vocês para mim. E eu vou entrevistar eu para eles. Vamos conhecer aqui nosso amigo Flávio. Qual é a turma? Balobarra. Nosso amigo AK. Turma 17. E agora? Taradão. Taradão. Mais de mil. É. Taradão, boladão e... sei lá, porão, sei lá. Marquinho. Taradão. Taradão. Aqui, qual é o seu nome e a turma? Pierre, boladão. Jonathan, taradão. Assis, taradão. Tim, balobar. Cristiano, balobar. Então, galera, você tá vendo aí? É tudo pro pessoal aqui. Pô, vai. Tudo. Resumindo aqui, tem quatro turmas aqui. Entendeu, cara? São turmas nossas. Não, Garica, é maravilhoso. Nós maravilhoso. Então, pessoal, vou fazer aqui uma entrevistinha rapidinho com o nosso amigo aqui. Que agora está passando duas semanas da liberação do balão sem fogo. Entendeu? Eu vou explicar mais ou menos essa lei que está saindo aí, que saiu já. É uma lei, já está em vigor, tá? Eu já estou encaminhando essa lei junto com a SAB, as delegacias, aos batalhões, a Rede Globo que eu vou amanhã, tudo protocolado, entendeu? E cada um vocês vão ter a cópia disso aí, tá? Então hoje, a partir de hoje, no município do Rio de Janeiro, já pode fabricar, transportar e soltar balão sem fogo, tá? Resgatar, claro, tem que ser sem fogo. Se vocês pegar com fogo, sai fora a boca, joga a boca fora, o balão vira sem fogo e só tá sem fogo, tá bom, galera? O tempo tá de manhã e à noite, exposição de balões, tá? Como nessa altura, à noite é exposições, tá? A lei diz de manhã e à noite. À noite não sai balão sem fogo, não tem sol, entendeu? Então, à noite é exposições, tá? Então, a gente vai falar um pouquinho aqui de cada um aqui, tá? O começo da turma 17, eu não vou falar, quem vai falar vai ser o Halifu, tá? Se eu falar, nego, não vai nem acreditar, mas o Halifu vai me responder por mim, que foi a cria da turma 17, tá? Vai falar com o pessoal da Balobarra, tá vendo aqui? Pego muito balão nessa barra aí em cima, nesse morro aí da Aula Boa Vista aí, ó. E o Marquinhos aqui que me tirou o Halifu da turma 17, sem vergonha, tirou cada turma. Quem sou eu pra tirar alguém de algum lugar? Mas, turma, foi bem, parceiro. Fomos traídos, ó. O Roberto foi traído, ó. Ele e o Lúcio. Fala um pouquinho da Balobarra. Bom, a Balobarra começou aqueles garotinhos pequenos, como o Osmar, o Theo, o Tuninho, o Tinho, o Fábio, que pegou o balão da Jurema, o Alexandre, e outras pessoas que vieram a separar da turma, mas não podemos esquecer do Beto, o Pato Roco, do Mítio, do Bodão e aquelas pessoas que se dedicaram ao desempenho da Balobarra. O Caveirinha, o peão de 14 da Balobarra, com uma coisa fenomenal, que foi um grande passo. O modelado de 12, de,
12 metros, que subiu da Ilha da Jiboia, em plena Barra da Tijuca, subiu um balão de 12 metros fogueteiro. Quem imagina? Que ano era isso? Que ano foi? Entre 92, por assim. Subiu 12 metros com uma na faixa, em plena Barra da Tijuca. E aquilo ali foi um marco na história. A Balobarra, de lá para cá, ela vem se desenvolvendo com novas gerações, com novos pensamentos, com outras cabeças, outra maneira de pensar. Temos os exemplos agora do Tinho, que é um excelente componente, o Theo, o Mítio, uma nova geração. E daí em diante a Balobarra tá crescendo, está desenvolvendo essa sua maneira. Eu acho que daí em diante vai nascer um outro pensamento. Só uma pergunta. Você falou tanto nome aí. Cara, você tá pior que a 17? Tem quantos componentes tem a Balobarra? Hã? Tem quantos componentes assim? Olha, lá na Barra, quando sobe um balão, as pessoas falam assim, sou da Balobarra. Mas a Balobarra em si é pequenininha. O jeito que tu falou é mais de 50? Mas tem pessoas que merecem aparecer. Tem umas que ficam retraídas. Diz uma coisa, a Balobarra é de que ano é? A primeira nascença dela. A primeira nascença dela ela nasceu em 98 ou 92 ou menos ainda. 92? É, por aí. Entre aí. Porque ela teve uma separação. O cabeça da turma ficou um pouco parado. Aí depois, se não fosse o Tinho, a Balobarra tinha acabado. Me diz uma coisa. Você já pegou balão a resgate ali no Alto da Boa Vista, não já? Já chegamos. Qual foi o balão que vocês pegaram? Já chegamos embaixo do Apolo, Deus do Sol. De Caxias, 100% Caxias. Caiu modelado no mar, de 24 metros. Caiu um peão de 24 metros também. É só chegar, tirar a boca e deixar o balão embora. Hoje em dia tem um recurso dos bambus. Antigamente ninguém se pensava nisso. Como o Fábio chegou embaixo do balão da Jurema, Fábio e Alexandre, e ficaram com medo na época de alguma corda daquela enrolar no pé e puxar o pessoal para baixo. Mas hoje é uma nova geração. Esse balão que ele está falando é um balão pequenininho. A lancha é uma formiga. O balão é desse tamanho. Então imagina o tamanho do balão. A lancha é pequenininha e o tamanho do balão que era. É da Jurema. Então, pessoal, você pode ver que a gente está conversando aqui. Todo mundo, até 17, parou em 98. 98 para a turma 17 foi muito crítico. Foi a primeira minha separação, a batida da Veraneio e o acidente que me deram um tiro. Então, 98 foi a tragédia da turma 17. E veio completar em fevereiro a Lei Federal. Lá pra cá, a Astum ficou mais um ano, 99, trabalhando, soltando balãozinho. Em 2000, a maioria das turmas antigas acabaram com quase todas. Entendeu? Agora vem sobrevivendo um pouquinho aos trancos e barrancos. Entrou agora o balão sem fogo e está começando a animar a galera de novo. Eu quero que você vai pensando aí. Qual foi o balão que você soltou, que emocionou vocês da turma Balobarra? Uma tristeza no balão, uma alegria no balão. Pensa e me fala, tá? Um pouquinho. Halifu. E aí, Halifu, fala um pouquinho da tua história de balão, tua primeira turma de balão e até hoje. Bem, eu sempre me apaixonei por balão. O primeiro balão que eu soltei tinha 8 anos de idade. Como um desastre, um balão de uma folha, com bucha de querosene, e subiu e caiu. E até então eu não conheci Alberto, quando eu já peguei idade,
E por causa do meu amigo, e hoje ele é meu compadre, batizou meu filho, eu tomei uma surra de filho de ferro, porque ele me raptou e minha afinada avó me deu uma surra, quase uma hora, porque ele fomos correr atrás de balão sábado e domingo, e dali despertou mais amigo, o meu amor pela arte do balão. Galera, hoje eu sou uma pessoa que tem 47 anos, eu não digo que fiz o meu nome, mas eu digo que plantei semente. Nunca fui rede vazado. Eu e o Alberto botou uma ideologia que dia 17 de maio de 1980, às 17 horas em ponto, foi falado o nome Turma 17. Correto, Alberto? E daquele dia não só ficou o registro, mas nascia uma nova turma de balão que pudesse fazer alguma coisa pela arte. Como antigamente não tinha muita lei, a turma 17 cresceu muito. Teve alguns balões, resgatamos alguns balões. Mas Alberto sempre foi uma pessoa que nunca deixou de jogar ninguém. Sempre amante da arte. E ali naquele momento que precisava dele, se ele pudesse ajudar, ele ajudava. Quero lembrar a vocês que o 2017 não foi só o turma de resgate, mas soltou muitos balões grandes, também pequenos. Mas com isso tudo, quero deixar vocês que estão começando agora, que não desiste da arte. O que vocês fazem da arte, a história de vocês começa por quê? É pelo um papel, um estilete. E desses dois materiais surge uma arte, porque é arte de papel. Então Alberto sempre foi um defensor dessa arte. Nunca, jamais. Me lembro bem que a turma 17 tinha uns quatro componentes. Aí Alberto, Babu Boi, Carlinho de Madureira, e nada que Deus tem em bom lugar. Era nós quatro. Eu sou parecido do Auro também. Final do Auro, eu conheci ele no Andaraí. Uma pessoa fantástica. Trancou a faculdade de engenharia civil para servir a arte do balão. E foi também uma pessoa que lutou por uma ideia. Alberto, com essa cabeça fantástica que ele tem, o que ele fez? Ele primeiro era revoada de balão. E eu e o finado Auro fizemos 6 balões. E nessa época, nós tínhamos proibido, pegamos um terreno baldio engenho novo e fizemos a nossa revoada. E dali a turma 17 começou a ter mais nomes ainda. Entendeu? E nós sempre tivemos uma coisa com nós. O que que era? Nunca chegar a jogar arte fora. Quem está começando agora, ninguém disputa balão com ninguém, ninguém joga uma amizade pro papel. O balão é papel, subiu, acabou. Correr atrás, se ele pegou no mar, na floresta, resgatar muito bem, se não resgatar, ele pegou fogo. Mas o balão sempre vai ter um registro. Eu quero deixar bem claro para vocês, galera. Vocês estão começando agora, nunca percam uma amizade por causa de balão. Amizade é como um ouro. O Alberto é meu compadre. Já conheço o Alberto há quase 36 anos. Grande amigo, batizou meu filho. Tenho o maior orgulho desse cara aqui, ó. Porque ele pra mim é meu irmão. E todo mundo que queira ter uma referência da 17, procura me procura ele. Porque nossa história é grande. Então vocês, o que vocês vão fazer? Baloeiro de antigamente não se disputava em concurso. A gente botava arte para o público ver. E o público sempre gostou de ver um bom balão vazado, chapado, fogueteiro, peão carrapeta, qual modelo que fosse. Mas ia pela arte. E finado Zeca, que Deus tem em bom lugar, promoveu isso há mais de 20 anos. Foi um grande baluarte do Rio de Janeiro e promoveu muitos festivais de balões. Nós temos que lembrar deste nome. Então, aí é uma referência. Então, nós, que somos da antiga, não somos melhor do que essa garotada aí, não.
Muito pelo contrário. Se fizer uma opinião, é a nós que eles ensinam a sabedoria. Nós temos também que aprender com eles. Então é uma troca. Nós temos que fazer o quê? É colocar na cabeça dessas pessoas que vão para debaixo de um balão resgatando ele, brigar. Antigamente, tá Alberto aí que não deixa mentir, quando se pegava um balão e o Alberto era da turma diferente, nós ajudávamos um ao outro. Tirava a boca, dobrava, era bandeira, pegava a gaiola, o que fosse. Mas nós se unia. Aí leva o balão é teu e acabou. Não tinha essa política, se meter a mão na boca, agora sem mete a mão na boca e tem porrada. Isso estraga a nossa imagem de baloeiro. Quer dizer também vocês, que vocês têm que aprender uma coisa com a gente. O balão sempre teve o título de arte e não de provocação.